Atividade inimiga. Pare de proteger o contêiner. Atividade inimiga. Pare de proteger o contêiner assim que a ameaça for neutralizada. Resta um agente das forças inimigas. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Lançando granada frag! Você tá mal. Não se mova. Encerra em 10 segundos. 5 segundos restantes. Resta um último agente aliado. Missão em risco. Desativador de bombas habilitado. Desativador localizado. Livre-se dele. 10 segundos para inserção. 5 segundos. O desativador está seguro agora. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Segundo carregador. Esta é um agente das forças aliadas.
localizados. Aliados vem. Atividade inimiga, volte a proteger o contexto. Recarregar! Sobrevivente. Aliados eliminaram as forças inimigas. Restante. Atividade inimiga. Volte a proteger o contexto. 15 segundos restantes. 10 segundos restantes. Preparando o jammer. Inimiga, elimine a ameaça. Descer da sala, proteja o biocontainer. Último inimigo sobrevivente. Repondo novo carregador. Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Inimigos neutralizados, aliados venceram. Repondo carregadores. Só mais 15 segundos. Resta um agente inimigo vivo. Resta. Inimigos eliminados. Repondo carregadores. Mais 15 segundos. Resta um agente inimigo vivo. Inimigos eliminados. Resta um agente inimigo vivo. Repondo carregadores! Que belezinha! Repondo carregadores!
Repor munição! Repor munição! Um inimigo restante. Restam um agente inimigo vivo.